Opa, e aí, Santinha? Vamos pôr nessa água aí, meu filho? Ah, sai pra lá, seu velho safado, que eu tô. Hoje eu tô estressada. Arruma, eu tô. Tá trabalhando, eu tô com sede doida. Ah, vai tomar água lá pra onde o senhor trabalha, vai, vai. Ah, pá, vai, tu é ruim demais. Ah, quem gosta de velho é asilo, ai. Tem que levar pra mamãe. Aqui, mãe, ó. Tá aqui a água. Ei, minha filha, cadê o copo? Ah, mãe, eu esqueci o copo. Ei, mãe, tô de saco cheio, sabe, desse negócio de mato. A senhora só vive aqui roçando e cuidando de mato. Mãe, sabe o que eu queria mesmo? Não tem como a senhora comprar um smartphone pra mim, não? E que diabo é esse smartphone já? Que é isso? Smartphone, mãe! Por isso, minha filha, eu tenho um esmalte e tenho um fone lá. Ai, aí que... tu fica pra ti, pronto. Que negócio de esmalte e fone, mãe? Eu queria um smartphone, um iPhone, celular, um iPhone 11. Agora, menina, quanto é isso? Eu acho que é uns 8 mil. O quê? 10 mil. Eu adoro com esse dinheiro 11. Todo, eu faço, ajeito a minha casa, rapaz. Ai, mãe, eu preciso ficar conectada com... Ah, ter conversa com as pessoas no Zap, Instagram. Não, mãe, tem como não. Nessa roça que eu tenho, tô sem celular, tô sem nada. Não. A senhora pegou todo o meu auxílio e gastou. Gastei, mas foi por uma boa causa. O quê? Ajeitei a nossa casa. Ah. Te falei. Tá bom, né? Vou buscar o copo. Ah, deixa eu cuidar da minha plantação, vai, vai. Opa. De um smartphone que ela quer? Será que é isso? Ela pega o esmalte lá e o fone, bota e fica pintando com o fone dela lá. Ah, vai fazer. Caixinha bonita, uma caixa, ou acho que é um rádio, sei lá, tem um botãozinho aqui, não, mas liga não, acho que é um rádio, sei lá, é, não sei o que é, não liga né, rádio não, sei lá. Ei, seu Manuel! E aí, rapaz, de bom? Tá aqui os peixes que eu prometi pro senhor, rapaz. Os peixes? É, ah, tá um pouco vinho. Põe em cima da mesa. Põe em cima da mesa? Põe em cima da mesa, põe aí, viu? Tá. Que coisa, pai? Você falou pra me pôr em cima da mesa? Não, pai, pôr os peixes, é colocar em cima da mesa aí os peixes. Ah, tá, entendi errado, seu Manuel. Tá aqui dentro dos peixes, então? Não, tudo aí. Estão vivos, então? Não. E esse bolo aqui, seu Manuel? Ah, rapaz, esse bolo aí eu comprei pra nós comer, rapaz. É? Deixa eu tirar um pedaço pra mim e lá volto pra minha mãe, coitada que a bicha é reta. Dois dias sem comer a peixe, gata. Tu tem medo, mãe? Tenho. Ah, pai, tu tem mãe, claro que tem, mas tu nem conhece ela, rapaz. É doido, mas mesmo assim eu vou guardar pra ela. Olha lá que ela aparece do nada aí. Meu filho, me dá um pedacinho de bolo aí, eu dou uma facada nessa véia. Pois tá, pois come, viu? Tá, vai. Eu posso ir? Vai, leva lá, guarda logo o bicho. Olha, rapaz, tão vivinho, então. Não. Pois eu vou levar, viu? Eu vou dar. Lá pra tratar. Guarda lá. Vou só comer só um pedacinho do seu bolo. Ei, eu vou levar um pedaço. Forma boa. Não tem nem onde botar aqui uma vasilha. É isso. É isso assim. Ui! Aqui uma vasilha pra botar o bolo.
boca do cão! Você é doida? É doida? Pois que te come, te dá uma dor de barriga e dá uma vontade. O que é que eu vou fazer com essa caixinha aqui? E aí, Santinha? Olha só como ela tá top com esse rosinho. E esse é a roupinha da cor da pele, ó. Moreninha igual tu. Tio. Sai, não enche o saco. Oxe, eu tô tá... de TPM, tô estressada, não mexe comigo hoje não. Ó, tem umas periquitinhas que passaram na rua. É? E o que é que tu tem mesmo? TPM, estressada, e a minha mãe não faz o que eu quero, eu tô com muita raiva. Tá bem, tu não quer fazer nada, tu é preguiçosa, tu é preguiçosa. É, porque é preguiçosa e não quer fazer nada também, tu quer fazer o quê? Tu é doida? Ai, Tião. O que foi? Tá passando mal? O que foi? Tião. Hã? Eu faço tudo por um desse, Tião. É? Tudo que uma caixa quiser. De bolo? Como é que é pra tudo tia, uma caixa de bolo? Tudo. Então me dá um beijo. Ai, Tião, um beijo. Não, um beijo primeiro, tá? Agora me dá, Tião. Ai, meu Deus, Tião, não acredito. Não, é meu sonho, Tião, desse. Tão bom. Tão dado um beijo, até dentro de uma caixa. Ei, Tião. Oi. Mas a caixa tá vazia. Claro, eu já comi o bolo que tinha dentro. Só tinha dois pedaços. Se eu mandar, me dá dois. Aí eu comi um lá e o outro pra minha tia, que era minha mãezinha. Só aquela véia doida, ela rasgou no mundo e não me contou. Tião, tu me enrolou, Tião. E cadê o celular que tinha aqui dentro? Celular? Tu tá ficando é doida. Aí tinha um bolo, só que eu comi. Seu Manuel me deu, achei em cima da mesa dele, eu botei dentro, botei, fechei e trouxe. Tinha um bolo, celular, nunca nem vi. Não, Tião, vem o celular aqui dentro, quem te deu isso? Seu Manuel, o velho safado tá me devendo. Ai, seu Manuel que tem um desse? É. Ai, eu vou lá com o seu Manuel, é agora. Vai lá. É, Tião, não te quero mais dando. E diz pra ele mandar outro pedaço de bolo pra mim. É, eu vou mandar nada, vai. Eu vou lá com o seu Manuel. Vai, depois eu te dou outro beijo. Que é doida. Mato isso, eu vou matar a butuca! Sai daqui, demônio! Ai. Ai, seu Mané! Seu Mané! Diga, Cidinha! Seu Mané, eu vim correndo que eu tô... Eu não posso perder essa oportunidade. Seu Mané, é seu isso aqui, né, seu Mané? É meu, tá onde? Tava com o Tião, seu Manoel. Tava com o Tião? Mas rapaz, eu deixei bem ali em cima. Mas isso não importa não, seu Manoel. Eu faço tudo, tudo por um desse. Você faz o que é que você faz? Tudo por um desse. O que é que você faz? Levanta aí, seu Manoel, deixa eu falar com o senhor. Eu faço tudo, eu namoro com o senhor todo dia. Você namora? Foi embora no riacho. Pois bora, seu Manoel. Levanta assim, ó, pega a toalha aqui, ó. Bora, seu Manoel, agora, pega essa toalha aqui. Bora. Bora, bora. Não perder tempo não, tá no riacho. Eu tava pagando. Por um iPhone. Nossa, mas pelo menos valeu a pena, né? Um iPhone. Vem, seu Manel! Vem! Vem cá, que eu tô cansada. Ai. E aí, minha filha, tu gostou? Ah, eu não gostei não. Eu tô fazendo isso só por causa disso aqui. Ei, seu Manel, bora lá buscar o celular. Que celular? O celular daqui de dentro, seu Manel, o iPhone! Mãe de celular nas caixinhas cheias no caminho quando eu vinha. O quê? Eu achei essa caixinha. Ai, eu não acredito não, seu Manel. Eu só me meto em roubada. É sério isso? Seu Manel, você me enganou. Eu só me meto em furo. Ai, que ódio. Rapaz, até que eu me dei bem. Eu gostei, viu? Eu gostei do celular. Eu não, nem sabia o que era aquilo dali. Uma caixa vazia, sei lá. Eu não sabia o que era. Rapaz.